Falando ainda sobre a reforma tributária, pela manhã, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, participou de um evento no Rio de Janeiro. Bom, vamos falar um pouco mais sobre esse assunto. Já temos a Janaína conosco aí? Temos a Janaína? Oi, Janaína, seja bem-vinda. Janaína Camilo está conosco lá em Brasília. Janaína, bem-vinda. Boa tarde a você. Muito boa tarde, Piotto. Pois é, ele falou sobre esse assunto de manhã, né? E ele disse que sim, que a reforma pode ser sim prorrogada, promulgada até o fim do ano. Essa é a ideia. Ele disse que o Senado tem a proposta, a previsão de concluir toda essa tramitação até o dia 4 de outubro, que é o dia que o texto deve ser colocado em votação no plenário do Senado. E aí ter o tempo hábil de ser promulgado até o fim do ano. Mas ele admitiu que, se necessário, o Senado Federal pode sim aí fazer um adiamento, mesmo que mínimo, tá? Na tramitação da reforma tributária aqui no Senado. Pacheco disse o seguinte, que o texto da reforma já está muito amadurecido e também com conceitos já pré-estabelecidos e que as mudanças feitas na Câmara dos Deputados devem ser analisadas com prudência no Senado Federal e que, para que tenha um consenso, para que haja um consenso sobre o texto, o próximo passo será ouvir os governadores. E por isso, Piotto, ele chamou os governadores, os 27 governadores, para vir ao plenário na semana que vem, exatamente na terça-feira, para que possam falar aí sobre as suas percepções a respeito do texto da reforma na tribuna do Senado. Bom, Pacheco garantiu aos governadores também que não haverá por parte do Senado, nas palavras dele, nenhum tipo de assodamento ou nenhum prejuízo na interlocução de uma reforma tributária. Como você disse, ele falou sobre esse assunto em um evento no Rio de Janeiro, da FGV, com a participação de juristas, de políticos e também empresários, inclusive dos governadores do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, e também do governador de Goiás, Ronaldo Caiado, que inclusive criticou a criação daquele conselho para distribuir aí os impostos. Bom, Rodrigo Pacheco afirmou que, para que seja possível uma reforma tributária, é necessário que os entes federados cedam mais do que tentem conquistar. A gente separou um trechinho do que ele disse, vamos ouvir. Reforma tributária, é bom também que todos tenham essa compreensão. Nós temos que ter mais a lógica de ceder do que conquistar. Vamos buscar sempre ceder um pouco mais do que pretender conquistar mais direitos, mais prerrogativas, porque aí a conta não fecha, né? Então, cedendo um pouco, nós podemos sim ter um sistema tributário, mais claro, mais unificado, mais transparente. Bom, o texto da reforma, lembrando, está na relatoria, com a relatoria, né, do senador Eduardo Braga, do MDB, e tem a próxima audiência já amanhã, terça-feira, com a participação de economistas para falar sobre esse assunto. Piotto. Muito obrigado, Janaína. Vamos lá, pegando duas frases aí do senador Rodrigo Pacheco, presidente do Senado e do Congresso Nacional. Ele disse, primeiramente, que a reforma tributária. Que a proposta já foi, abre aspas, suficientemente debatida. Ou suficientemente debatida, né? Fecha aspas. O que foi suficientemente debatido foi o desejo de se fazer e a necessidade de se fazer uma reforma tributária, não a proposta em si. Porque a proposta teve tanta alteração na Câmara dos Deputados, e na verdade os deputados sequer tiveram tempo, houve o rolo compressor de Arthur Lira ali, que fez a votação, põe um texto mais, emenda aglutinativa, enfim, sem que os deputados denunciaram naquela noite, você se lembra, né? Naquela noite denunciaram que não tinham tido tempo para ler aquilo. E aí você chega, aprova um texto da reforma tributária na Câmara, que não está definido sequer a alíquota. Ué, como é que isso foi suficientemente debatido? Se alguém falou, a alíquota vai ser de 23%, 25%, e você explica como que aquilo vai ser gasto, tudo bem. Isso é suficientemente debatido. Do jeito que saiu da Câmara, não se tem sequer a alíquota. Você está dizendo em simplificar os impostos, que você sabe exatamente quais são todos eles, mas você não tem sequer a alíquota. A alíquota, qual é o único imposto que vai substituir todos os outros? Qual é o valor? Qual é o percentual? Qual a alíquota? Não se tem. O próprio governo bate cabeça. Pode ser de 26%, pode chegar a 27%, que seria um estrondo. Quer dizer, se você não tem minimamente a informação mais básica de uma simplificação tributária, que é pegar todos os impostos e colocar numa única alíquota, e você não sabe qual é o valor dessa alíquota, qual é o suficientemente debatido?
senador, me perdoe, porque é importante a gente discutir esse tipo de coisa. Ah, o Senado pode chegar e amadurecer isso? Bom, pode fazê-lo. Se fizer, bom, ganhamos um pouco. Como vai alterar esse assunto, volta para a Câmara e aí a gente avança nesse aspecto. A outra coisa é que a lógica tem que ser de ceder cada vez mais. Quanto que o governo federal está cedendo em redução do tamanho da máquina pública, em tornar o Estado mais austero, em tornar o Estado menor para pesar cada vez menos na conta do cidadão? Quanto que o Estado, o governo Lula, está cedendo? Porque a gente via de uma cultura de redução do tamanho do Estado desde o governo Temer, superando a tragédia econômica dos governos do PT, sobretudo de Dilma Rousseff, que levou o país à maior recessão da sua história, muito antes da pandemia. Nem a pandemia superou aquela recessão. Então, quer dizer, quanto que o atual governo está cedendo em reduzir o tamanho do Estado para isso custar menos ao cidadão e a gente ter uma alíquota menor? Bom, nada. Teve agora, no primeiro semestre, só para você ter uma ideia, o exemplo do tamanho da preocupação fiscal do governo foi um déficit de 41 bilhões e 300 milhões de reais. Aí os estados têm que ceder, os setores têm que ceder, todo mundo está disposto a fazer isso, mas só a iniciativa privada vai ceder? Só os estados e os municípios? Cadê o governo federal nessa conta? Senador, precisamos debater a reforma tributária sim. E contamos com, obviamente, a sua liderança no Senado da República, mas as coisas precisam ficar transparentes. Se é para simplificar esse arcabouço tributário brasileiro, então é preciso ser absolutamente transparente como as coisas vão acontecer. Ceder é para todo mundo. Daí que não dá para entender o suficientemente debatido. Imagina só, 513 deputados, vamos fazer essa conta de novo, 513 deputados votaram a reforma tributária. Qual é a alíquota que saiu decidida na Câmara dos Deputados? Nenhuma. Como é que isso foi suficientemente debatido?